Apresenta A Volta ao Mundo em 79 Dias. É o Lobo, Cebolha e Jucabala e a Turma da Gatolândia. Versão brasileira, dupla Tom Guanabara. Paçoca, caçadora de autógrafos, está se aproximando. Depressa, subam na árvore. Não arranjo uma rima, mas vamos ficar aqui em cima. Agora, quer me dar o seu autógrafo?